Isso. Tá. Salve, jogadores de MCP, aqui quem fala é o Pigmaboy. E bom, galera, no vídeo de hoje estamos aqui para mais um vídeo de MCP, trazendo aqui um servidor, é isso mesmo que vocês estão ouvindo aí no seu coração. Vocês já devem conhecer muito esse servidor aqui, mas eu tô trazendo pro pessoal que não conhece, que é Easy no Minecraft, que é novo aqui no canal. Fique acompanhando os vídeos do canal, você vai aprender tudo sobre não ser Easy, velho. Isso mesmo, vou ensinar todas as dicas que você precisa saber para virar um mestre do MCP, galera. Então, nós vamos entrar aqui, vamos jogar nesse servidor. Obviamente, ele só está funcionando. O que eu recomendo é o Survival Games, galera. Dizem que está funcionando a maioria das vezes em período integral. Isso pode ser quicado por Fly algumas vezes, porque esse servidor está em beta. Ele tem diversos IP, mas é sempre o mesmo servidor, entendeu? Pode variar um pouco, um pode estar melhor que o outro em questão de conexão, entendeu? Depois eu vou ensinar a fazer o barra registro e como colocar os servidores, beleza? Mas enfim, você vai chegar aqui, beleza? Se você tiver sorte, você vai ganhar um VIP pela partida. Deixa eu ver como é que tá meu fovinho, vou abaixar um pouco. Você vai começar aqui, se você conseguir dar sorte, você vai conseguir ganhar VIP pela partida, ou seja, uma armadura full chain e um machado de diamante para poder combar os outros. E para quem não sabe, Survival Games é a mesma coisa que Hunger Games. Obviamente, sim, aquele sistema das sopas para regenerar a vida, beleza? Que tem no PC. Até porque não tem esse sistema pro celular e Survival Games é um, assim, pra quem é ruim no PvP, é meio easy, é muito melhor, só que no PC, sempre, a Hunger Games, Survival Games não é todo PC, inclusive o meu, não dá pra rodar sem gravar, imagina gravando, beleza? Então não é todos, então por isso que a alternativa que chega é o celular. E aqui, obviamente, no 0.12.1 eu recomendo vocês jogarem na versão Alpha Build 11, Alpha Build 12, 13. Ou então a versão alfa, sem nenhuma build, entendeu? Porque vai evitar muitos lags. E também recomendo você não jogarem no Block Launcher de nenhuma das alfa builds, porque pode lagar. Mesmo que você só coloque uma textura, vai lagar. Porque sempre laga, velho. Sempre laga aqui, entendeu? Você pode ser quicado do servidor só porque você está no Block Launcher e eles pensam que você usa Fly. Você pode ser quicado e até banido. É por isso que não é recomendado você ficar no Block Launcher aí, beleza? Já vai começar aqui a partida. Eu fiquei nesse blá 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 todo aqui, mas mais ou menos explicando, beleza? Pra você mexer, é o seguinte: você vai ter que ir até ali pegar baú. Eu recomendo vocês irem mais pelas florestas pra vocês catarem coisas. Que, né? Catar coisas. Não sei como eu tava toda hora engolindo aqui. Você começa aqui, tô. Tá de noite gravando aqui, velho. Tá um frio da desgrama, velho. Que. Tá dando até dor de garganta. Tá tendo engolido no seco aqui. Então, beleza. Começou a partida e eu vou arriscar ir por aqui. Só que eu sou muito ruim no Survival Games. E eu sei que eu vou perder. Mas, basicamente, você tem que achar um baú com uma espada. Alguma coisa assim. Lembrando que os IPs tem milhares de IPs aí, velho. Eu não tô conseguindo andar. Talvez você pode lagar um pouco o sprint, entendeu? Você dá sprint pra frente e acabar sendo teleportado para trás. Cuidado pra você não ser combado ou morto, entendeu? Você não vai perder coins nem nada, mas é perigoso, tá? Ah, tá lagando demais. Caraca, que lag. Não tem baú aqui, tem? Droga. Eu dei azar, eu não achei nenhum baú. Mas se eu achasse um baú, alguma coisa assim, com uma espada, agora eu tô preso aqui, enfim. Eu não consigo jogar Survival Games, mas eu não tô preso nada. Então, beleza. Tem um cara ali, né? Tô com medo dele. Se ele me achar, sei lá, quiser me combar. Tiver afim, tiver, né? Com bastante coisa. Pra jogar nesse servidor não precisa ter requisito nenhum. Que é mesmo, tipo assim, se você consegue jogar Minecraft normal, você vai conseguir jogar de boas no servidor. Recomendo você ficar de shift, que o shift esconde o seu nick. Só que não dá pra correr de shift, então, né? A menos que você seja de Ghost Hack, mas aí você vai ser banido se você for descoberto, velho. Eu nunca usei não, mas
vi muito amigo meu ser banido por causa disso. Lag. Tá muito lagado porque tá em beta, velho, entendeu? Eu espero que os caras não tenham pegado esse baú, pegaram assim. Vamos continuar andando aqui. Mas se você for VIP, você já vai sempre vir com o machado de Jimmy e armadura que eu falei, beleza? Mano, eu não vou ficar de partida aqui não, beleza? Eu vou sair da partida aqui. Se você sair da partida, você pode digitar. Vem aqui. Barra. Lobby. Lobby. Ou hub. Barra hub. HUB. Né? Você vai ficar meio que assim por um tempo. Não sei, qualquer coisa você sai e entra do servidor. E agora eu vou ensinar como entrar, como colocar o servidor no seu Minecraft. Primeiramente, você vai clicar em jogar. Novo. Vai clicar nessa setinha aqui, mais ou menos. Assim. Aí você vai digitar o IP. No caso, o IP que eu vou te dar vai estar na descrição. É SG. Vou botar aqui um aleatório 78, que tem diversos IPs. .lbsg.net. É bem fácil de digitar os IPs. Vou botar um nome qualquer aqui em cima. O nome de cima não interfere, nem o de baixo. Você pode deixar normal. E beleza, você vem aqui. Calma, deixa eu. Pera aí. Calma aí. Ah, não. Calma, deixa eu entrar. Pronto, beleza. Vou pegar um nick normal aqui e ensinar como se registrar no servidor. Vai ser The Kai. Você vem aqui. Alguns pode ser que não entre, beleza? Você pode entrando aí. Aí não vai, não precisa se conectar ao mundo. Vai sempre dar uma lagadinha. Entendeu? Tem que tentar até conseguir. Geralmente nesses aqui, S2, esses S2. Então você vai vir aqui. E vai digitar barra register. Beleza? Vai aparecer aqui. Você tá registrando a conta da Kaia. Coloque sua senha. Digita aqui no chat mesmo. Não vai ninguém ver. Depois bota um e-mail. Eu não vou botar e-mail nenhum, beleza? Mas depois quando. Tá, vou botar um aqui qualquer. Você sabe se lava as contas aqui. Arroba gmail.coque. Então. Estamos registrados agora para fazer o login. Você só digita sua senha aqui. Toda vez que você for entrar no servidor, você digita sua senha. Senão você não consegue jogar as partidas, né? Mas é isso. Esse foi o vídeo. Realmente espero que vocês tenham gostado do vídeo. Caso vocês tenham gostado do vídeo, não esqueçam de deixar o seu like, seu favorito, se inscrever aqui no canal para não perder nenhum vídeo. Fique ligado nos meus vídeos, porque meus vídeos podem te ajudar muito. Se você é um easy no. Não easy, velho. Te tornar um pro, um OP. Entendeu? No meu canal você vai encontrar diversas dicas para virar bom aqui no Minecraft, entre PVP, MLG e outras coisas, beleza? Tem mais outros vídeos de servidores, texture packs, beleza? É isso. Realmente espero que você tenha gostado, mano. Então, é só isso. Tchau, galera. E fui.